Nossa, tá estranho, mano, esse jogo. Eu tava quase do teu lado. Olha só. A menina. Gente, meu jogo tá estranho. Não tá parecendo que a pessoa foi congelada. Coitada Mariana. Sofre demais. Jesus, o que aconteceu? Foi aqui, meu Deus do céu, ela teletransportou. Meu Deus do céu, essa, a Mariana tá pra brincadeira, não. O mar não tá pra Marianas. Pedra, pedra. Gente, eu não consigo ver. Meu Deus, que internet ruim. Ai, vou desconectar, certeza. Ai, não consigo ver, não consegui trocar. Ah, gente. Gente, não consigo nem tirar o chat agora também. Tá. Não tem ninguém aqui. Deixa essa porta aberta. Bora. Oh, não ficar travando não, meu querido. Poxa, e se você ficar me travando, vai ser difícil as coisas. Bora ver quanto a gente vai ganhar de XP aqui dessa vez. Ai, como trava, cara. Pelo amor de Deus. Ela deixou a porta aberta, eu já sabia que tinha alguém ali. Ela saiu? Oxê. Não, ela não saiu, ela tá aqui. Ah, eu acho que tá acontecendo a mesma coisa que as pessoinhas falou lá no TikTok, que a corda fica saindo sozinha. Será? Gente, que bug é esse, cara? Era pra ter isso não, hein? Esse bug feio. Não pode. Que honra você pegar pela Tina. Gente, tem alguém aqui. Ai, tá travando. Meu Deus. Gente, essa menina tá aqui. Em algum lugar ela tá. Nossa, eu mirei nela. Foi a outra. Foi a menina aqui. Ai, tá travando. Tá travando. Coisa, viu? Meu Deus do céu. Cara, por que você esperou pra dar drible em mim? Você esperou aí pra ficar dando drible em mim, né? Certeza. Aposto que ela esperou ali pra dar drible em mim. Brincadeira, galera. Não sei, a gente não sabe, né? Mas é o que eu acho, né? Tá travando. Gente, pra mim tá travando demais. Eita, como dá de cara com a minha cara. Eita, como a gente gosta. Opa, senhorinha. Socorro. Vem aqui. Nossa, tô quieta, galera. Calma, eu tô prestando muita atenção no jogo. A Tainha gritando. No chat. Nossa, tá estranho, mano, esse jogo. Eu tava quase do teu lado. Olha só. A menina. Gente, meu jogo tá estranho. Não tá parecendo que a pessoa foi congelada. A Cabrina teletransportou a porta. Que. Gente, não tô entendendo o que tá acontecendo, não. Eu não sei vocês, meus queridos, mas eu não tô entendendo nada, entendeu? Eu não tô entendendo é nada.
Eu não tô entendendo nada, gente. Pior que eu não sei onde. Gente, eu não. Ó, tá vendo? Não tá mostrando pra mim que a pessoa tá indo ali. Gente. Eu. Tá, agora eu não sei nem onde tem PC mais. Beleza. A menina ficou com rancor, galera. Opa. Boa! Nossa, o debicado, porque tu não fecha a porta, cara. Menininha do céu. Será que eu consigo passar aqui de marretão? Ai, a gente podia dar pra passar aqui de marretão ainda, né? Ai, ia ser tão bom. Mas meu gráfico nem tá no máximo. Ha! Tá, Lavínia, você acha que eu não sei te pegar aí não, Lavínia? Lavínia, você tá testando minhas habilidades, Lavínia. Que ótimos olhos. Que ótimos olhos. Que ótimos olhos você tem. Amei a Lavínia, gente. Achei ela muito fofa. Mas meu jogo tá bugado porque não tá aparecendo pra mim. Ó, nada na tela, não tá aparecendo, galera. Oxi. Enfim, marreta boa essa aqui, gostei, hein? Ela não deu, me deu nenhum broken com um servidor bugado pra mim. Gente, chocada. Eu não sei o que tá acontecendo. Gente, o que tá acontecendo? Oi, Gabi, tudo bom? Tudo bom, Gabi? Quanto XP eu ganhei? Gente, upei, viu? Gente, marretão, se você pegar todo mundo, você upa muito fácil, galera. Então, é isso aí, gente, bora lá. voltamos aqui. E bora hackear aqui, né? Gente, a outra pessoa, ela ficou com raiva, ela saiu até do jogo, gente. Como assim? Eu sou só marretona, eu só tô pegando as pessoas. Nada demais, só isso, galera. Mas enfim, né? Bora que. Que fofinha lá, gente. Eu falei assim. Aí ela falou assim. Ela falou meu apelido. Será que o marretão consegue pegar a gente aqui? Será? Não vou testar, não. É isso. E é isso, né? Não testarei. Não quero testar. O importante que é hackear os PCs. Não tem nada aqui. Já hackeou aqui. Sobe aqui. Aqui tem um PC. Uma pessoa foi pega. Alana. Cara de bananinha. Brincadeira, galera. Eu vou hackear um pouquinho aqui, ó. Tchum, tchum. Ah, não vou não. Depois eu hackeio aqui. Porque tem duas salas meio complicadas aqui de lidar. Bora que bora. Gente, é isso. Não. Ela perdeu o PC bônus. Mas é isso, gente. Aqui é uns 5 PCs, eu acho. Porque você não foi atrás dela ali, ó. Não tô entendendo. Oxi, ela veio me focar, vocês viram? Porque ela não vai entrar na menina. Oxi. Estranho, viu? Viu? Foi est... Gente, que isso? Que câmera lenta foi essa? Eu acho que essa. Ela tá lagada. Ela tá lagada, é por isso que deu câmera lenta. Gente, câmera lenta, que? Senhora, tem cápsula aqui atrás. Ela tá me levando pra passear, galera. Ela tá me levando. Todo mundo atrás, galera. Ela tá me levando pra passear. Agora vai levar ela pra passear. Nossa, eu vi isso, hein? Gente, meu jogo tá muito estranho. Tá muito estranho. Tipo, tá lagando, tá ligado? Mas toda pessoa me levar também do nada. Bora, galera. Gente, eu vou fazer um desafio. Eu vou subir em cima da cabeça da marretona. Vem cá, marretona. Não, não, não. Moça, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, moça. Vem cá, moça. Eu quero só subir.
Moça! Moça do céu! Eu só quero sumir em cima da cabeça dela, brincar com ela, de pega-pega, pula-pula. O que eu tô fazendo? Aquela não me pega mais. Pese! Gente, eu quero subir em cima da cabeça dela. Eu quero andar na cabeça do marretão. É só isso que eu queria. Isso, tá broken. Da Broken, Maeta Rosa, Esmeralda, boa. Cansou de mim. Graças a Deus, ela cansou de mim. Ô, senhora. Picautinho. Picautinho, você já brincar de picautinho, galera? Eu juro que eu não tô aqui. Eu não tô aqui. Mas eu não consegui pegar daqui. Mariana vai quitar. Vai não. Tadinha da Mariana, gente. Coitada Mariana. Sofre demais. Jesus, o que aconteceu? Foi aqui, meu Deus do céu. Ela teletransportou. Meu Deus do céu, essa, a Mariana tá pra brincadeira não. O mar não tá pra Marianas. O mar não tá pra Marianas. Marianas não tá para mais. Jesus, que teletransporte foi esse, mulher? Ela não tá me vendo aqui. Não acabei entrando nada. Vem, menininha, cadê você? Tá todo mundo aqui. Gente do céu, tadinha da Mariana. Vambora, gente. A gente tá brincando com a Mariana. Coitada, Mariana. A menina foi. Ela achou que eu ia também. Eu só tava subindo lá em cima, galera. O mar não tá pra Marianas. Não, Mariana. O que eu te fiz? Gente, a Gabi driblando a menina, velho. Meu Deus, aí tá vendo? Vai driblar, foi pega. Coitadinha. Não é, Gabi vai de base. Gabi escapou. Só tem eu. Minha nossa. Socorro. O mar não tá para a Mariana. O mar não tá para as Marianas. Marianas, Marianas, Marianas. Vambora. E é isso aí. Fui. Ai, gente, foi muito bom. Tadinha dela.
Tadinha dela, gente. Já tá toda lagada, coitada da menininha. Se der pra... Oi, Gabi. Tudo bom? Passa aqui. Passa aqui. Gente, quanto que eu ganhei de XP? Não lembro. Mas eu já tinha... Já upei de livre aqui, como vocês podem ver. De tanto que a gente salvou, prendeu. Isso aí. E agora é... Alguém. Acho que é a Lavínia. Ela abriu a porta, nós saímos por ela. Pela porta mesmo que ela abriu. Muito bom, galera. Ela usou a estratégia. A gente usou a estratégia dela, entendeu? A gente usou ela. A fera usou a estratégia. A gente usou a estratégia da fera. E é isso que aconteceu, galerinhas. Bora que bora. Foi. Foi. Tchum. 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 Aqui tem PC, mas eu vou deixar ele aqui. Vou procurar PC em outros lugares. Aqui não tem PC. Ih, vai ter PC colado pra lá, certeza. Não, gente, vai ter muito PC colado, Senhor Jesus. O Homem-Aranha! Homem-Aranha! O Homem-Aranha vindo aqui. Homem-Aranha, Homem-Aranha. Quanto mais aranha, quanto mais Homem-Aranha. Aranha, mais aranha. Quanto mais homem, mais aranha. Ela tá vindo atrás. Então, se ela tá vindo atrás, eu vou ouvir aqui, ó. Ah, é porque tem uma pessoa presa, tá vendo? Não aparece pra mim, galera. Vai, Gabi, salva ela, vai. Estou aqui fazendo um trabalho. De trabalhar. Boa, Gabi. Boa. Gente, se três pessoas ficar, a Gabi ali, a outra menina aqui, ela vai ficar confusa pra onde que ela vai, sabe? Mas agora, se ficar todo mundo aqui querendo hackear esse PC, vai ser difícil, sabe? Mas esse PC já tá acabando, não tem problema. Né? É. Bora que bora. Ela apertou o quê, galera? Que legal, o meu não funcionou. Gente, tá tudo errado essa partida aqui. Misericórdia.